Peixes! Dormindo novamente? Eu estava vendo peixes. Eram peixes coloridos, peixes de verdade. Ora, não existem peixes de verdade em sonhos, porque sonhos nunca são de verdade. Mas esses peixes, eles estavam vivos. Acho que terei que aumentar a dose dos seus remédios. Voltemos à pergunta número 8 deste formulário. Com quantos paus que faz... Eu não quero responder essa droga de formulário. Se você não responder este formulário, não vai conseguir cumprir a sua missão. E veja, há um termo de compromisso a ser assinado. Não consigo ler nada, essas letras são minúsculas. Ore, pensar que projetei a sua visão para ser superior à de todos os mortais. Doutora Polisson, eu vou levar todo o tempo do mundo para ler isso. Que pena, vai acabar perdendo o programa de Aurielle. O programa de Aurielle! Cientistas continuam a afirmar que o fundo sem fim está... Então o macaco respondeu... É só descascar. E por hoje é só. Antes de terminar, eu gostaria de dedicar este programa à minha mãe. Mamãe, eu te amo. E quero te dar um abraço ao vivo e a cores. Mil beijos pra você. Perdi o programa de Aurielle. Ora, aquela menina tonta e egoísta quer engarrafar a água do mundo e vender como se fosse dela. Ela dedicou o programa à mãe. Mandou beijos e tudo. E sabe o quê? Elas vão se encontrar para se abraçar ao vivo. Que farsante! Duvido que ela se preocupe minimamente com a mãe. Pelo menos ela tem uma. Eu nunca tive uma mãe. Agradeça por isso, Calixis. Últimas pesquisas indicam que mães causam danos irreparáveis ao cérebro. Mas eu queria ter uma. Eu nunca tive alguém. Alguém para me abraçar e me aconselhar quando eu estou insegura e sozinha. Alguém para me levar para passear. Deixe de ser dramática. Você é exclusiva e superior, pois foi especialmente desenvolvida por este laboratório para cumprir uma missão. Missão? Falando nisso, que tal conhecer o meu novo projeto? Novo projeto? Veja, este é o meu novo projeto. O que é isso? Isto é um dos mais impressionantes avanços tecnológicos de todos os tempos. Mas, doutora Polisson, onde está a cabeça? Exatamente. Um artefato mega sofisticado e inteligente, sem uma cabeça para atrapalhar. Não é incrível? Chama-se Robocar. Então por que a senhora não manda Robocar cumprir a minha missão ou preencher aqueles formulários? Porque ela ainda não assinou o termo de compromisso. Droga. Direita, esquerda, direita, esquerda. O que você está fazendo? Estou programando a Robocar. Você me chamou? Sim, precisamos conversar. Chegou a hora. Como você sabe, o mundo está passando por um momento complexo e tudo pode se acabar em um lapso de segundo. Pouco me importa. Como assim? Se o mundo acabar, você não vai poder mais ver o show de Aurielle. Não vai poder mais rir de suas piadas. E, finalmente, não vai poder ver Aurielle se abraçando com a mãe. As duas, juntas, chorando, ao vivo. Está bem? Qual é a minha missão? Ir ao Planeta Vermelho. O Planeta Vermelho? Calixis, só você pode nos salvar do colapso total do sistema, coletando amostras grátis no solo do Planeta Vermelho. Como vou fazer isso? É simples, preste atenção. Você está aqui no ponto A, e então você irá para o ponto B. E depois sairá do ponto B e voltará para o ponto A. Entendeu? Mas, doutora Polisson, é que como eu vou fazer isso se eu... Fiz o possível para que você tivesse o raciocínio lógico superior e acima da média. Mas vejo que você não consegue juntar A com B. Então por que, que a senhora não vai? Ora, Calixis, eu não vou porque... Por que você não vai ver o programa de Aurielle? O programa de Aurielle!
Então o peixinho respondeu: é só descascar. Interrompemos a programação para dizer que o Fundo Sem Fim está avançando sem trégua sobre o planeta. E no próximo bloco, a Auriele, uma estrela em ascensão, grava a sua primeira novela, Rainha da Absorção. Eu só espero que o mundo não acabe porque... porque eu já decorei o meu texto, que eu vou dizer pra vocês. O texto decorado que eu decorei! KLX, KLX, compareça à sala de apresentações. Droga. KLX chegou a hora. O foguete já está no pátio. E aqui está a sua roupa espacial. Mas, doutora Polisson, isso é uma fantasia de coelho. Deixe de ser ingênua. Desenvolvi a tecnologia mais avançada para fabricar essa roupa. Doutora Polisson, é um coelho. E aqui está um pote para você coletar amostras. Esse é meu pote de remédios. Mas desenvolvi uma tecnologia especial para tirar o rótulo sem deixar vestígios de cola. E por que essas orelhas tão grandes? Para você ouvir melhor. Adeus, KLX. E não se esqueça de trazer as amostras. Ten. Nine. Eight. Seven. Six. Five. Four. Two, one, zero. Preparando para desencapsular. Preparando para aterrissar no planeta vermelho. Doutora Polisson, cheguei! Conseguimos, KLX. Uma expedição foi enviada ao Planeta Vermelho para tentar salvar o planeta do Fundo Sem Fim. Nesta expedição... eu vou salvar todos vocês. Nenhuma gota de sangue a mais será derramada enquanto eu reinar. Doutora Polisson! Já colhi as amostras! Grátis! Já posso voltar para Planetelli! Doutora Polisson, temos um problema. Eu não sei como voltar. Me tira daqui! Eu quero ver a novela! Droga!